Eccomi qua, ragazzi. Siamo in diretta. Siamo in diretta, ragazzi. Eccomi qua. Ciao ragazzi, tutto a posto? Estamos ao vivo hoje com o Dr. Rafael Galassini, tá me ouvindo, doutor Rafael? Estamos aí entrando ao vivo no Instagram, no YouTube, também no Facebook, fazendo hoje uma transmissão simultânea em três canais. Vamos ver se vai dar certo, né? Primeira vez que a gente faz. O pessoal já está chegando aqui no Instagram. Estamos também no YouTube e no Facebook, tá? Ao vivo. A Norberto já está aí com a gente, o João, Quinalha, a Fran. Estão lá no Instagram, o pessoal também está entrando pelo YouTube e pelo Facebook. E já vamos então começar a nossa live falando hoje sobre como a medicina, como a nutrologia pode ajudar a gente a estudar italiano de uma forma mais eficiente, melhorar nossa memória, né? Tem tudo a ver, medicina com o estudo de italiano, justamente por quê? Porque isso tem a ver a nossa memória, né? Isso. É, medicina, né? E estudo. A gente precisa o quê? Ter uma memória afiada para poder estudar melhor. O doutor Rafael já tá me vendo aí? Tá me ouvindo? Vou esperar ele entrar aqui no Instagram, já para a gente começar aqui. A Rita de Cássia tá aí, Cristina também, Catarina, Leodir. A Paty está perguntando quando iniciará outro curso seu. Não tenho data ainda, Paty, prevista, infelizmente, para te falar. Tchau, Leodir. Carolina também está aí dando tchauzinho. Tchau, ragazzi. Doutor Rafael entrou. Só vou esperar aqui no Instagram. Vamos colocar aqui para a gente fazer a nossa live. Aí, doutor Rafael Galassini, né? Sobrenome italiano aí, Galassini. Ciao, caro mio. Galettini, Ehi, tutto a posto, ma sei italiano anche tu, vero? La sì, vero, famiglia. però non parlo, parlo soltanto un poco. Oh, ma già fala alguma coisa, né? Già dà Alguma pra pagare un coisa, buongiorno, pedir uma água, tá bom, né? pois Tudo então, bom, mesmo doutor? não passando fome, tá tudo certo. É, isso aí. Ah, para quem não sabe, o doutor Rafael é de Florianópolis, né? Atende em Florianópolis. É Ele isso. é nutrólogo, é isso? Pode falar um pouquinho aí sobre ti, para o pessoal te conhecer aí. Eu sou o Rafael Galassini, né? Eu sou médico, trabalho hoje com a nutrologia e eu me dedico a deixar as pessoas cada vez mais saudáveis, sabe, Silvano? Porque assim, Show. a gente sai da faculdade tratando doenças, né? Uhum. E tem uma historinha bem bacana, cara, que eu estava na aula de cardiologia, olha só que legal. Eu acho que era terceiro ano, se eu não me engano. E aí eu perguntei para o professor assim: professor, a gente fala de doença, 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 mas a gente nunca vai tratar a causa das doenças? Olha só, sem pretensão nenhuma, assim, não, né? E aí ele falou assim: não, Galassini, isso aí é coisa de curandeiro, se atenha à aula, se atenha à aula, né? Porque assim, o médico tem uma coisa grande que é o ego, né? E a maioria dos médicos. E aí, hoje, né, eu fui para o caminho de tratar a doença, a base das doenças, né? Por quê? Por quê? Porque eu sempre fui uma pessoa que sou do porquê. Mas por que isso? Mas por que aquilo? Sabe? Eu sou um pouquinho diferente do resto da manada aí, porque eu gosto de ir na base da coisa. E aí, quando eu aprendi a estudar metabolismo, as alterações que eles têm, vamos lá, tratamos a base do metabolismo para as pessoas ficarem cada vez o quê? Mais saudáveis, para ter uma jornada Show. de uma vida cada vez mais longa e boa. Sabe? Show. Então assim, hoje, então eu me especializei em cuidar de saúde. Por exemplo, tem uma pessoa querendo emagrecer. Ela tem alteração de X, Y e Z. Então a gente tem que tratar isso. A pessoa está com ansiedade ou depressão. A alteração dela é X, Y e Z. Show. Então assim, a base do problema é que ela tem que ser melhorada. Por quê? Porque senão a gente só vai estar tá tapando o sol com a peneira.
E ao mesmo tempo que a gente vai falar hoje sobre saúde cerebral, como ter uma memória melhor, né? Como ter uma memória melhor, é a pergunta de US$ 1 milhão. Exatamente, só tomar um remédio, o remédio ele vai maquiar com o tempo o sol com a peneira. Então isso Maquiar um problema e não vai resolver, né? não vai resolver, exato, não vai resolver. Então eu aprendi a poder tratar a base do problema, né? Que é bem interessante. Show de bola. É mais ou menos, digamos assim, que é uma classe nova de médicos aí que, graças a Deus, está surgindo, né? Médicos assim como o senhor, a gente vê aí nas redes sociais, outras pessoas também de sucesso, que se preocupam mais com o ser humano, né? Mais ou menos comparando com aquele tipo de professor que se preocupa se o aluno realmente aprende ou não, né? Não está ali simplesmente para ganhar dinheiro, para fazer aquele trabalho meia boca e depois lá fora cada um que se vire e pronto, né? É uma classe de Exatamente, profissionais que está surgindo aí que eu fico muito feliz, na verdade, em saber que tem, sabe, esse tipo de consciência na classe médica agora, que infelizmente ainda é raro, né, doutor? Não é uma coisa ainda sim, que na verdade está. Mas que está vindo aí é para melhorar muito essa questão da medicina, né? isso. Eu já estou nessa onda há 5 anos já. Eu, na verdade, surgiu uma paixão absurda por poder ajudar as pessoas a terem informação certa. Né? Muito Show. se diz, pela internet, muito se diz por muita coisa, sabe? Mas tu entra ali no Dr. Busca na internet, tem muita informação boa, muita informação ruim, muita informação desatualizada, né? Que é onde faz com que as pessoas ficam cada vez mais menos saudáveis, até um ponto em que elas fiquem doentes. Tá entendendo a diferença da situação quando a gente trata a saúde? Então é isso que eu me apaixonei, cara, e assim, ó, quero deixar um legado de saúde no país que a gente só está começando. Show de bola. Para quem não sabe, o doutor Rafael tem aí o Instagram, sigam ele lá no Instagram, né? É @doutor Rafael Dr. Galassini. Isso. Agora tem alguém me ligando aqui, né? Vamos tirar aqui. Sempre acontece isso. Sempre acontece, né? Fazendo live pelo Instagram, o telefone tem que ficar ficar com a internet, né? Ah, então sigam aí o doutor Rafael, que já tem já milhares de seguidores, é já famoso aí, né? Um dia eu chego lá. Já tá famoso aí no Insta. Chegamos juntos. Então, assim, na preocupação que a gente tem com os meus alunos, né, os alunos do meu curso, também com as pessoas que me acompanham no YouTube, aí estamos há um ano fazendo live no YouTube toda terça, a preocupação que por isso que a gente está fazendo essa live é justamente essa preocupação que eu tenho com eles. Poderia simplesmente passar o conteúdo e tchau e benção, mas não, eu me preocupo se eles estão aprendendo ou não. Então, uma das coisas que me preocupa justamente com essa questão: será que as pessoas estão preparadas para receber o conteúdo? Será que elas estão preparadas fisicamente, né? Eu quero dizer, comparando assim com um computador, digamos, eu tenho um computador de 30 anos, velho, que tem uma memória que não cabe nada, o famoso 286, e quero botar um jogo pesado, não vai entrar, né? Eu tento fazer essa analogia, pessoal, né? Então, eu tenho conteúdo, que é o conteúdo daquilo que eu quero aprender, seja a língua italiana ou qualquer outra coisa, e aí eu preciso colocar ele dentro desse meu software, né? Desse meu hardware, na verdade, é um software dentro lá. Será que cabe? Então, tem gente que acha assim que não é capaz, tem gente que acha que não tem condições, mas a maioria dos meus alunos são pessoas mais velhas, palavra feia falar, né? Mas sim, são pessoas de mais idade. E eles estão aprendendo, aprendem, mandam um vídeo para mim falando italiano, mas ainda tem aqueles que têm uma certa dúvida. E aí que vem então a grande questão, né? A grande pergunta: é possível a gente fazer alguma coisa para melhorar a nossa memória para estudar italiano? Estudar italiano ajuda também, em contrapartida, acho que é uma via de mão dupla, né? A gente melhora a memória para estudar italiano e dizem aí, inclusive muitos médicos estão orientando os seus pacientes a estudarem outra língua, porque isso ajuda a melhorar justamente a saúde mental. E aí queria ser assim, vamos entrar nesse primeiro tema. O senhor concorda com isso? Isso realmente é verdade? Pode dar mais detalhes sobre isso? Claro que sim, Estudar italiano ajuda a sem sombra de memorização, a ter uma dúvida. saúde mental melhor? Claro. Antes de a gente seguir, só fixa o meu comentário ali, ó, na live, como melhorar a memória, para as pessoas que entrarem na live, elas saberem qual é o tema. Dá um duplo clique ali e aí tu já volta a fixar o Ok, comentário. fixado.
Fixado. Aproveitando também, né, já que nós vamos começar essa aula, né, sobre cérebro, qual é a dica que eu dou? Galera, senta o dedinho no coraçãozinho ali, né? E manda essa live para o máximo de pessoas que conseguir, né? Aqui nesse aviãozinho aqui, ó, vai subir uma janelinha. E se você Show. conhece alguém que precisa melhorar o cérebro, ter mais saúde, manda essa live para ela. Eu tenho certeza que a gente vai ajudar bastante gente hoje, né, professor? É isso aí, pode compartilhar que a gente não cobra nada. Exatamente. Então tá. Assim, ó, estudar uma língua, tá? E eu, como italiano, posso, descendente italiano, posso falar, sim, ajuda a ter um cérebro mais saudável. Por quê? O cérebro, ele está se exercitando, né? O cérebro em si, ele não gosta de muita coisa nova. Por quê? A nossa evolução é se arriscar para o cérebro é perigoso. Mas para a saúde cerebral, vai ser até pela sobrevivência, mas para a saúde cerebral, sim. Estudar, por exemplo, o italiano que a gente está conversando é espetacular, tá? Ah, como eu te falei, a gente vai estar, como exercita um músculo na academia, a gente tem que exercitar, ó, entende? Então, sem sombra de dúvida, estudar italiano vai trazer benefícios para nossa memória. Isso é fato, sem dúvida. Show de bola. É como eu já usei essa analogia. Quando a gente faz exercício na academia, a gente estressa o músculo. Obviamente, ele não quer ser estressado, mas é isso que faz com que ele cresça, né? O cérebro acontece mais ou menos parecido, né? Exatamente. Exatamente. Na academia, a gente quebra as fibras do músculo e durante o descanso ele cresce. Então, mas se não exercitar, pode usar aquela palavra assim, ó, ele definha. Então, Definha. realmente a gente precisa estar exercitando o nosso cérebro aqui para ele cada vez melhor. Por quê? O que acontece? No final, na terceira idade para frente, a melhor idade, a gente começa a ter um declínio de memória por maus hábitos, tá? Por maus hábitos. Por maus É, hábitos. Importante frisar isso, né? Não é porque exato. tá entrando na terceira idade, é porque é maus Não, hábitos. porque tu cagou a vida inteira com coisa que não devia, fez um monte de besteira. Ah. E aí o teu cérebro, assim como o teu corpo, vai, ó, de água abaixo. E aí onde tá essa medicina do envelhecimento? É tu ter cérebro saudável, imunidade saudável, musculatura saudável, pouca gordura, disposição para brincar, disposição para namorar. Então, quanto mais, voltando ao cérebro, quanto mais você exercita o seu cérebro, mais saúde cerebral você vai ter. É, na verdade, é um conjunto, né, professor? Né? É um estilo de vida que tem que adotar, que no geral vai ficar muito mais saudável. Certo. E falando agora mais entrando em exercício físico, a gente está falando de exercício para o cérebro, né? Que estudar é um exercício para o cérebro, isso ajuda a melhorar a saúde cerebral. Mas o exercício físico em si, Sim. eu às vezes comento isso com meus alunos, falo para eles tal, mas eu queria saber a tua opinião, com mais detalhes, inclusive, né? Como nutrólogo, o que que o exercício físico Sim. fazer, a caminhada, ou fazer, enfim, academia, o que que isso traz de benefício para a memória, para saúde cerebral, memorização, cognição? A ideia é, né, fazer alguma coisa que gosta. Por quê? Existem muitos motivos, gente, para a gente exercitar regularmente o nosso cérebro. Mas assim, ó, a gente tem que botar um motivo na lista, né? O exercício, ele muda assim, ó, o cérebro de maneira para proteger a memória e as habilidades do pensamento. Olha que sacada, tá? Tem estudos que afirmam, cara, que exercícios aeróbicos, tá, aumentam o volume do cérebro, já que na terceira idade ele diminui, Olha tá? só, exercícios Exatamente. aeróbicos. É isso. Aeróbico, musculação, que são resistidos, né? Ah, o ideal é exercitar, tá? Então, assim, ó, esses estudos eles mostram que esses exercícios aumentam o volume do cérebro, além de reduzir doença cardíaca. Entende? Não adianta ter Show. o cérebro. Não adianta ter um cérebro saudável, um coração doente, uma hora não passa mais sangue, infarta e tchau. O que não Então, manda assim. sangue suficiente para o cérebro precisa de sangue, oxigênio, né? Precisa de muita energia, né? Exatamente, exatamente, exatamente. O Assim, eu dentro de cérebro vários estudos. é. Diga. O cérebro é tipo aquela geladeira velha que a gente tem em casa, que gasta muita energia. É o órgão que gasta bastante energia, né? 20% da nossa energia o cérebro gasta, olha só. Né? É. E aí, um outro motivo para não ficar comendo açúcar, não ficar comendo carboidrato em excesso. Infelizmente, Silvano, a massa não é saudável para nós, né? Então, como bons italianos, eu peso muito para não ficar atolando o pé em massa, por causa do glúten também, né? Então, assim, ó, a alimentação é importantíssima para o nosso cérebro.
E voltando ao assunto, para a gente não perder a linha, depois a gente fala sobre alimentação, exercício Isso. é incrível. Tem uma saúde cardíaca e cerebral, eles andam juntos praticamente, né? Como é Ah, que é, sem cortou? falar no Alzheimer. Sem falar no Alzheimer. O Alzheimer é o diabetes tipo 3 no cérebro. Então, se você está treinando, você consequentemente consegue diminuir a glicose no cérebro, o excesso dela, né? E ter um cérebro mais saudável, que não tem aquela neurodegeneração acelerada. Legal. Então é importante frisar aí o que o doutor Rafael falou. Questão da quem está chegando à terceira idade, o cérebro diminui de tamanho. Isso é interessante, o dado interessante, né? E aí fazer exercício físico faz com Isso. que ele Ele tenha, não envelhece mantenha um tão tamanho rápido quanto. normal. Isso, exatamente. Olha só, show. Quanto mais saudável nosso corpo, mais saudável o cérebro, sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. É, eu sempre falo para meus alunos também que durante exercício físico, né? O hipocampo recebe mais sangue e, obviamente, por isso ele recebe mais oxigênio, lógico, né? Se tem mais sangue, recebe mais oxigênio. Então, pô, o hipocampo é responsável pela memória. Então, eu sempre falo isso para meus alunos, assim. Isso é realmente Exatamente. fundamental, né? Eu percebo quando Isso é eu faço fundamental. exercício que parece que clareia mais as ideias, digamos assim. Exatamente. E assim, ó, funciona e te digo mais, é fundamental, né? Só para vocês terem noção, quando a gente é criança, a gente só toma o leite materno, que é rico em gordura, né? A gordura, ela se transforma em corpo cetônico, que é ótimo para o nosso cérebro. Chega uma certa idade que o cidadão, ele está só viciado em carboidrato. O adulto só come carboidrato, o cérebro ele já não funciona mais tão bem como o carboidrato. Que ele tem que voltar a comer Porque ele gordura. prefere os copos cetônicos. Exatamente, os corpos cetônicos. Dá uma olhadinha depois nos meus stories, no meu Instagram, para tu ver qual é que foi a minha alimentação de ontem. Minha alimentação da noite, assim, ó, a janta está sendo uns 400 gramas de entrecô assado ou frito na Eu manteiga. vi o bifão, eu vi o Né? bifão assado, E suculento. é exatamente, três dedos, assim, de largo de altura. Ah, mais uns 6, 7 ovos por dia, folhas verdes, alguma fruta cítrica da estação. É, isso realmente é importantíssimo para a gente poder ter mais saúde cerebral. A gente já vai falar de alimentação, porque o cérebro tem que ser alimentado. Isso. Então, todo mundo, muita gente é exagerado em padaria, em besteira, em produto industrializado, quando deixa de comer comida de verdade, né? Mas já a gente vai falar sobre isso. Você falou em padaria. Eu, quando vou numa padaria, eu me sinto um pouco frustrado, porque a padaria basicamente é uma loja de produtos feito com trigo. Então, quem tem problema com trigo, não dá nem para botar um pé na padaria, né? Mas aí depois a gente vai falar de Trigo. alimentação. Vamos continuar no exercício para a gente Isso. finalizar a questão do exercício físico. Teria, assim, tipos de Então. exercício que são melhores, porque a gente sabe, né? Não vamos falar aqui dos benefícios do exercício físico, todo mundo já está cansado de saber. Mas assim, Sim. direcionado à memorização, à melhor cognição, tem exercícios físicos que são, podemos dizer que são melhores, outros são piores, Vamos ou não? lá. Alguns indicados. Exercício é bom e tem que ser feito. Musculação. Caminhadinha em jejum, uma corridinha, nada em excesso, certo? Natação. Quem gosta de jogar o seu tênis vai jogar. Mas assim, ó, o idoso, ele também precisa ser um idoso na terceira idade, enfim. Pessoal dos 40, 50 anos para frente, perdão, não pelo idoso, mas eu estava me referindo a gente mais senil, mais antiga. O adulto, ele precisa de músculo. Quanto menos músculo ele tiver, pior é para o nosso corpo. Por isso que os velhinhos eles chegam lá com 70, 80 anos sem músculo nenhum. Aí é que eles deviam ter músculo. Então, assim, ó, treinar é essencial. Ah, Silvano, eu te digo uma coisa. Quem não cuida da saúde está cometendo um grave erro. Ponto. Ponto. A tua genética, ela vai te cobrar ou ela vai te agradecer. Ou ela vai te cobrar ou ela vai te agradecer. Ponto. Entende? Então, cara, é essencial estar se cuidando, treinando. Uma musculação é bom, como eu falei. Quem consegue fazer um tipo de luta, faz um tipo de luta, caminhada. Natação, hidroginástica, não é. Bom, a gente entra em alimentação, né? Deixa pra frente. Mas é isso, treinar é essencial. Sem sombra de dúvida. Mas Faça alguma coisa que você vamos entrar em gosta. alimentação. Então vamos entrar em Vamos. alimentação. Falando em exercício, eu faço exercício. Algumas pessoas vão dizer assim. Eu acho que até que a maioria dos meus alunos vão dizer assim: esse cara tá maluco, mas eu faço exercício em jejum, né? Por exemplo, agora Eu treino estamos aí meio-dia e em jejum, meia. cara. Eu tô em jejum agora. Geralmente eu vou almoçar 1 hora, 1h30, 2 horas. Sim. Eu já notei que quando se eu como.
Carboidrato à noite, eu acordo com muita fome de manhã, então eu evito também o carboidrato à noite. Mas assim, tipo, acho que foi domingo, né? Domingo de Páscoa, eu tava sozinho em casa, eu fui fazer 1 hora de caminhada intercalada com corrida em jejum e me senti super bem. Claro que, assim, vai ter gente que isso é uma coisa um pouco disruptiva demais, né? Se não, isso é loucura. Se eu falo isso pra minha mãe, ela me chama de maluco, né? Então eu entendo que a gente passou décadas ouvindo que o café da manhã é a refeição mais importante do dia, né? Então isso está muito, muito ainda presente. Então, vamos começar falando em alimentação, começando por aí, pelo jejum. O que o senhor tem para dizer para nós sobre isso? O jejum intermitente é simplesmente uma ferramenta maravilhosa criada por Deus aí para a gente ter cada vez mais saúde, né? Tem estudos promissores mostrando o benefício de não comer durante 16 horas, 15 horas, 18 horas, 24 horas, que você come uma vez por dia. E isso traz benefícios para o nosso corpo. Mantém a insulina estável. Vamos ver aqui, travou. Acho que não sei Voltou? se o pessoal está ouvindo. Congelou a imagem. Voltou, Silvano? Está ouvindo, doutor? Alô? Tá falhando a tua imagem. A minha, vocês me ouvem bem? Voltou. Ok. Aqui está ok. Show. Então, assim, o jejum intermitente é maravilhoso, tá? Mas se você não consegue ficar sem comer mais do que o almoço pro café da manhã, começa. Daqui a pouco você está fazendo 15, 16 horas sem comer, né? Isso, E o corpo gradativamente, produz né? corpos cetônicos. O cérebro adora corpo cetônico. Adora, adora. Então, era isso Tá? que eu ia te perguntar agora. O Eu jejum daí traz algum pensar. benefício para a questão da memória? Sim, sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. O jejum é ótimo, tá? Não sabe como fazer? Procura um profissional, mas assim, vê meus vídeos no Instagram, vê meus vídeos no YouTube, me estuda, que cara, não tem errada. Para quem, inclusive agora, o problema do Covid aí, o Conselho Médico liberou consulta online. Quem quiser consulta online também é só chamar, porque assim, ó, Olha que show! é só orientar a forma correta, fazer disso um hábito, e aí tu aprende. A minha função é essa, é ensinar as pessoas para que elas precisam. Show, show de bola. Tá falhando, eu acho que tá travando. Não sei se o pessoal tá ouvindo aí direitinho. Hoje a nossa internet tá meio devagar. A Lázara tá dizendo que o estômago vazio dói. Tá ouvindo, doutor? Ele não tá ouvindo? Não, eu não tô te ouvindo também, não tô te ouvindo. Acho que nós vamos ter que reiniciar aqui. Vamos dar uma reiniciada. Eu não consigo ouvir. Também não consigo ouvir. E galera, agora. Tá, ele saiu, agora a gente vai entrar de novo. Vamos lá. Vamos reiniciar aqui, não saiam daí que tem bastante coisa interessante ainda pra gente nessa live, como melhorar a nossa memória. Vamos lá? Vamos lá, eu tô chamando ele de novo aqui, a gente já vai continuar falando sobre alimentação, né? Como a alimentação pode agora então ajudar a gente na questão da memória, né? Com o Dr. Rafael Galassini, que é nutrólogo. Já chamei ele aqui, vou ver se ele vai responder. Ele é nutrólogo, já com mais de 10 anos de experiência. Vamos ver aqui, cadê? Vamos ver se eu acho ele aqui. Só aguardando o doutor Rafael entrar aqui de novo, a gente já vai fazer uma transmissão ao vivo aqui. Estou aguardando, acho que está com problema na internet lá. Eu peço a todos paciência aí, paciência que a gente já vai entrar. Vou chamar ele de novo aqui, Dr. Rafael Galassini, fazer uma transmissão ao vivo. Deu, ele entrou. Beleza, voltou. Voltou? E aí, Ok? gente? O som tá bom Perfeito. agora? O som tá bom? Tá ótimo. Tá. Então, senhor, jejum, gente, faça. Faça acontecer porque é espetacular. Sem sombra de dúvida. E aí, como eu tava falando, né? Tem a opção, não sabe o que fazer? Vai no médico, vai no Nutri. Se tá longe, cara, hoje é só chamar pelo direct que a gente consegue fazer com a consulta online.
É, tem gente que tem muita dúvida sobre jejum, né? Até nos comentários aqui tem a gente falando, ah, mas eu tenho pressão baixa ou isso, aquilo. Tem pessoas que não podem fazer jejum, que não é indicado fazer jejum, doutor? Olha, diabético e gestante têm que ser acompanhados, certo? É, poder, Diabético e gestante. teoricamente, pode, certo? Mas precisa sim ser bem, bem, bem acompanhado, tá? E qualquer dúvida, né? Procura um profissional aí pra, né? Importante é Isso, saber que. isso, isso. Importante as pessoas saberem que tem mais uma ferramenta, que é o jejum, que pode ajudar na questão da aprendizagem, da memorização, né? Maravilhoso, maravilhoso, sem sombra de dúvida, sem dúvidas. Doutor, a questão seguinte também, outro dia teve uma aluna que veio me perguntar, Silvana, eu estou com dificuldade, será que eu estou fazendo errado? O que está acontecendo? E aí, conversando com ela, né? Eu procuro sempre também me informar sobre essa questão de alimentação, tal, tudo que é melhor para a gente poder aprender melhor, né? Tudo que ajuda na aprendizagem e passar isso para meus alunos. Então, a gente também tem algum certo conhecimento, né? E aí eu perguntei para ela. Eu sei que conversando com ela, ela disse que toma remédio para dormir. Eu queria perguntar para o senhor, quem toma remédio para dormir pode ter prejuízo na aprendizagem? Mas, claro, sem sombra de dúvida, o remédio para dormir é um veneno para a saúde. Na verdade, ele desliga o disjuntor. Quando tu desliga o disjuntor na tua casa, alguma coisa funciona? Para tudo. Né? É, então, assim, eu preciso entender o motivo que ela não está não tá conseguindo dormir, se ela está com deficiência ou excesso de cortisol à noite, se ela está com excesso de adrenalina. E aí, consultório, isso é muito fácil, viu? A gente pega uma pessoa rapidinho para conseguir dormir bem. Mas realmente, remédio para dormir é péssimo para a memória. Tá? Cada vez ela vai estar mais esquecida e dependente do remédio. É porque, pelo menos que eu saiba, o aprendizado, ele acontece, na verdade, à noite, né? Aquilo que a gente estuda durante o dia é à noite, durante o sono, no sono REM, né? Que é onde tem Isso. movimentos rápidos dos olhos, né, doutor? Me confirma isso se é verdade. Que daí é ali que, na É isso aí. verdade, o cérebro processa aquilo que a gente aprendeu e joga, digamos assim, a grosso modo, para nossa memória de longo prazo, correto? Isso, exatamente. Quanto mais saudável você é, melhor a sua memória, né? Melhora a sua memória. Não tem como a gente tratar de uma coisa sem pensar no corpo como um todo, né? Isso, exatamente. Não, tem que ser assim. Quanto mais eu estudo saúde, eu vejo que é mente, corpo e espírito. Tem que estar tudo alinhado, cara. Tudo alinhado. Show. Estão falando aqui sobre o cortisol. Poderia falar um pouquinho mais sobre o cortisol à noite? O cortisol é o nosso hormônio mais importante, cara, Silvano. E as pessoas, elas não se dão conta. Ela é conhecida como hormônio do estresse, mas é o hormônio também que nos dá energia. Nós temos que acordar. Quem acorda cansado, cansada de manhã, provavelmente está com cortisol baixo de manhã, sendo que é o período do dia que deveria ter mais cortisol sobrando para ele nos dar energia durante o dia. Se você Show. está estressado, certo? Com o tempo, o teu corpo consegue responder com o cortisol, ótimo, certo? Isso é um bom sinal. Agora, se o teu corpo parou de responder ao estresse, que o teu cortisol está baixo, aí a coisa ficou preta mesmo. Isso a gente consegue ver nos exames de sangue, em consultório, cara, seja online ou seja presencial. Cortisol é o hormônio mais importante. Se você tem cortisol baixo, tá? Você não vai conseguir focar nas coisas e reter a memória. Você vai estar ali estudando cansado, cansada. Aproveitando aqui, ó, Silvano, pede para o pessoal colocar as perguntas na caixinha de pergunta, porque senão depois a gente vai perder todas essas perguntas e não consegue responder, né? Isso, pessoal, coloque aí na caixinha de pergunta, é aqui onde tem esse símbolo da interrogação, é isso, né? É isso aí. É isso aí. Isso é Beleza. essencial para a gente. Aí no finalzinho Teve a uma gente pre... responde, tá? Isso, no final a gente Então, responde então. Show, show de bola. É, isso. eu ainda não manjo muito bem desses botões aqui do Instagram, porque eu não estou acostumado a fazer lives no Instagram, né? Sempre faço no YouTube e no Facebook. Sim. Ontem eu fiz uma no Instagram e hoje estou fazendo essa, mas assim, eu acho que essa é a segunda ou terceira, acho que essa é a terceira live que eu faço no Instagram. Show. Não, mas é só clicar naquele botãozinho que fica aqui, ó, do lado do comentário, e aí você deixa a sua perguntinha e aí depois a gente faz as perguntas e respostas. O Leandro está falando que não aparece a caixinha aqui, mas é essa que tem do lado do comentário aqui, do lado direito, onde tem tipo uma carta de baralho com o símbolo da interrogação. A pessoa clica ali e faz a pergunta, é isso? É isso aí.
Beleza. Tá? Falando mais de alimentação, então, agora falamos já de jejum, né? Eu sei que para muita gente pode parecer loucura, mas enfim, Não, não é. eu faço jejum já há 2 anos e assim, me sinto muito bem. Se eu acordo e sinto fome, eu como, não fico sofrendo, não passo fome. Agora, claro, quando eu comecei, eu levei aí, eu acho que uns 2 meses para me adaptar, tá? Eu lembro do Adapta, primeiro mas dia que eu lembro do primeiro dia, o Leandro falou que não tem esse símbolo aqui da interrogação. Não tá aparecendo. Aqui para mim aparece. para mim não aparece, é verdade, para mim não Eu acho aparece. que eu tenho que. Bom, enfim, pessoal. Depois então a gente responde as perguntas no final. Eu, quando comecei a fazer o Isso. jejum, só para a gente mudar depois para os alimentos, no primeiro dia que eu fiz, eu não fiz um jejum total. Eu simplesmente tirei o pão, porque eu não era gente, se eu não acordava e não tomasse. Ao acordar, a primeira coisa que eu tinha que fazer era tomar um café e comer uma fatia de pão com queijo, com presunto. E aí, 2 horas depois, já estava com fome de novo. E aí, o primeiro dia, o que que eu fiz? Eu não comi e eu comi 2 ovos cozidos. Certo? Era umas 9 horas da manhã. E aí, quando foi meio-dia, eu me sentia mal, assim, parecia que eu ia desmaiar. Mas normal acontecer, né? É uma questão de adaptação. Hoje eu. Isso, adaptação. Falou tudo. O problema é que, como eu te falei, o nosso cérebro não gosta de mudança. Então, quando a gente aprende, a gente diz para ele quem manda é a gente, né? Perdão, ele se adapta. É assim. Show de bola. Vamos lá então. Agora vamos falar quais são os alimentos que podem podem nos ajudar a ter uma memorização melhor, ter uma memória melhor, uma cognição, um cérebro mais saudável. Curcumina. Lembra o açafrão da terra? Curcumina. Maravilhoso, tá? O açafrão tem a curcumina. A gente pode comer o açafrão da terra na comida, o curry, sabe? Que lá na Índia tem muito. Capricha no, na Muito curcumina no bom. dia a dia. Muito bom para É, temperar frango. isso, esse é Ele amarelinho dá até mesmo. uma corzinha, porque daí o frango fica uma cor mais bonita. Sim, exatamente, exatamente. Ó, vamos aqui, ó. Eu já cortei totalmente o carboidrato e tive problemas com memória. Sim. Preciso responder isso agora, tá? Porque tu também tirou a gordura, tá? Quando as pessoas elas erram tirando gordura e carboidrato da dieta. Elas ficam cansadas. A gordura produz de 5 a 20 vezes mais energia que o carboidrato. Então, provavelmente, ela não pegou a melhor informação. E é comum isso, tá? É comum. Depois eu vou passar nos comentários ali, eu vou responder uma por uma, então. Curcumina, Silvano, espetacular. Você pode mandar manipular isso, certo? Mandar manipular, você pode botar em cima da sua comida. Você pode nessas lojinhas de produto natural comprar ela manipulada ou comprar ela em pó para você botar na sua comida. É importantíssimo. Por quê? Ela é anti-inflamatório e vasoativo. Certo? Outra substância muito importante é o ômega 3. O ômega 3, inclusive, eu uso para tratamento de depressão. Olha só que interessante. É, ele também tem o EPA e DHA, que é muito importante. Então, assim, suplemento ômega 3, com certeza. Vitaminas B12 e ácido fólico. Gente, a gente precisa aprender a comer víscera, Silvano. Fígado, moela, o que for dos bichos, porque eles são ricos em vitaminas B12, tá? Ácido fólico, ferro, tudo isso é necessário para a gente ter uma potência cerebral melhor. Só que a gente só fica com aquele pedacinho de carne, um monte de arroz e feijão, né? Aonde nós somos carnívoros e a gente tem que respeitar isso. Não tem que ficar comendo planta em excesso, leguminosas, sabe? Por isso que estou olhando no Instagram, de carne gorda e algumas folhas verdes, pronto. Um carboidrato outro, que é uma fruta cítrica. Mas tirar, como ela falou ali, o carboidrato que tem problema de memória, ok, vai ter, porque tu vai estar cansada. Teu corpo precisa de gordura para produzir energia. Aí tu tirou a gordura e o carboidrato, que dá energia. Aí vai afundar. Então também, boas gorduras é bom para Só que alimentação. corto. Óleo de coco, ômega 3. Oi? Tem um delay, né? Tem um delay. A pessoa que corta o carboidrato, ela tem que tomar cuidado, então. Ela tem que fazer isso com cuidado, porque ela precisa aumentar, então, a ingesta de gordura, né? Para compensar a energia que ela vai perder do carboidrato Gordura boa, e compensar com gordura, né? Em exato, gorduras boas. Azeite de oliva. a gordura da carne, azeite de oliva, óleo de coco, nozes, castanhas, abacate, né? Então, assim, ah, eu vou Abacate é fazer uma dieta fantástico, low né? carb.
Não, isso é fantástico. Inclusive, meio abacate dá 300 miligramas de magnésio. Magnésio é o mineral mais importante que nós temos no corpo e 90% da população tem deficiência. Aí está com bruxismo, está com ansiedade, não sabe por quê. Ah, para bruxismo, interessante. Porque o meu filho tem bruxismo e vou dar mais abacate para ele, então. Eu como abacate toda semana. Eu Pode como dar. dois abacates por semana. Eu até, para falar a minha verdade, enjoei um pouco, fiquei, eu acho, um mês sem comer, porque eu comia dois abacates por semana justamente por causa dessa questão da memorização, né? Azeite de oliva todo dia. Eu tenho já esse hábito. Semente de girassol na comida também é muito bom, que tem bastante magnésio. Coloco, não fico sem semente de girassol, sem semente de abóbora. Bastante azeite de oliva. Ótimo. Show. Tá. Beleza. Ah, azeite de oliva, né? Vidro verde escuro, né? Não pode ser transparente, não pode ser em plástico. Isso é muito importante. E tente não fritar. Prefira banho de porco para poder fritar ou manteiga. Opa, voltou? Voltou? Ok, vamos Voltou, tô aqui. lá. Tá? Então, vitaminas do complexo B, importantíssimo, tá? Inclusive, a tiamina, a vitamina B1, tá? Ela melhora a nossa função cerebral e, inclusive, protege, tá? O coração e o cérebro, sem sombra de dúvida. Beleza, então vamos fazer aí vamos fazer uma espécie de uma revisão desses principais alimentos que ajudam na memória aí, pessoal, anotar. Vamos lá, Vamos então fazer o uma revisão. primeiro que você falou. Uma coisa que a gente não falou. Ah, Tem que ok. dormir bem. Tem que Ah, dormir bem. claro. Se não dorme. Ah, claro. A gente não falou do principal. Dormir Verdade. bem. Tem que dormir bem. Ponto. É assim que funciona, tá? Porque senão o cérebro ele não vai se recuperar do dia anterior. E dois, meninas que tomam anticoncepcional, alguns hormônios não entram no cérebro, vai deixar o cérebro preguiçoso também. Olha só E que como fazer sacada para isso. resolver? DIU de cobre, tá? O DIU de cobre realmente é espetacular e não deixa as meninas menopausadas quimicamente. Então, tem Olha como só dar. que Me dica chama legal. no direct. Sem problema, me chama no direct que a gente conversa sobre consultar. Cara, aí que tá. A verdade, ela existe, só que ela não tá acessível para muita gente. Entendeu? Então, ó, durma bem, pratique exercícios, pegue papel e caneta aí, gente. Durma bem, 7 horas, pelo menos por noite, bem dormidas, até o teu No sistema imune mínimo. melhora, se você dorme 7 horas por noite. Pratique exercício, o exercício que você quiser, ponto final, tá? Jejum intermitente, comece a praticar isso, é importantíssimo, jejum intermitente. A curcumina é muito bom, tá? Ômega 3 é muito bom. Complexo B, vitamina B1, B6, B9, B12 para você suplementar. Vitamina B5 para o seu cortisol, certo? Ah, tem mais uma outra lá que é a. Daqui a pouquinho vem, me dê um lápis agora. Então, assim, tudo isso. Ah, e comer vísceras. Comer mais gorduras boas, tá? Carne gorda, abacate, óleo de coco, nozes, castanhas, tudo isso faz parte para você ter mais saúde cerebral e óbvio, né? Saúde, tem um metabolismo saudável, teu cérebro vai estar saudável. Show, fantástico, show de Ó, bola. É, o sono é importante também. Como dormir melhorar o mais. sono, doutor? Como melhorar então? Como fazer para ter um sono melhor, né? Tem gente falando aqui, ah, eu acordo várias vezes à noite. Tem aquelas pessoas que acordam tem que urinar várias vezes à Quem noite. já Tem acorda? aquelas pessoas que custa pegar no sono. Tem pessoas que se dormem cedo, Sim. acordam muito cedo. Como, enfim, como melhorar o sono? Primeiro, faça higiene do sono, 8 horas da noite, não assista mais televisão, não pegue mais o celular e vá ler um livro que você quer ler. Coloque um livro a cada 2 semanas, 10 páginas por dia, sei Fantástico. lá. Bote uma meta. Vai estudar italiano, que aí o teu cérebro vai cansar e tu vai conseguir dormir melhor, né? Faça uma atividade mental antes de dormir, certo? Fantástico. É isso aí. Isso vai ajudar a melhorar o É isso sono? aí. Vai ajudar a melhorar o sono. Chá de camomila, chá de erva cidreira, né? Às vezes uma melatonina, enfim. E para se manter dormindo, a gente tem que dar neurotransmissores que mantêm a pessoa dormindo e não remédio. Chá de mulungu também é bom. Chá de mulungu vale a pena. Então tudo isso melhora o sono.
Ok, já que você falou ali da melatonina, eu acho interessante. Eu nunca tinha tomado, mas agora, mês passado, comprei melatonina, né? Comprei porque eu ia viajar, então talvez eu precisasse, de repente, no avião, alguma coisa assim e tal. Não fui viajar, né? Eu ia para Itália, não deu certo. E justamente, né, motivos óbvios aí da pandemia. Ficou aqui e eu já usei umas duas ou três vezes e eu percebi o quê? Que eu acordava de manhã com muito mais sono. É normal isso? Não, aí é porque tu tomou ou uma dose alta, ou acumulou ela muito tarde, ou os dois. Se tu toma a tua dose boa e tu toma lá pelas 8, 9 horas da noite, tu dorme o que tu precisa e deu. Tem que ser cedo, tem que tomar cedo, 8 horas. 8, 9 horas da noite no máximo. Show. Eu tomei 10, 11 horas. Aí, amigo, aí tu vai acordar com sono, né? Beleza, vamos fazer então a. Quero fazer. Tem mais alguma coisa para falar? Mais alguma dica para passar para o pessoal? A gente pode fazer aí, responder as perguntas. Vamos às perguntas? Vamos Vamos às lá então. perguntas? Vai lá. Vamos lá, deixa eu passar aqui nos comentários, vamos ver. Vai dar perguntas aí do pessoal para Vamos lá, responder. eu tenho Sigam refluxo, ele lá no preciso tomar Instagram, uns. pessoal. Sigam ele lá, ó. Ó, eu Arroba tô aqui. Ó, dr.rafaelgalassini. eu Sigam lá tenho. no YouTube também. Tem canal, né, doutor? No YouTube? Tem também, cara. Ó, como melhorar? Aqui, ó. Eu tenho refluxo e preciso tomar um remédio de alergia 2 vezes ao dia. Primeiro, corte todo alimento com lactose. Corte todo alimento com glúten. Como é que tu vai fazer isso, Jana? O problema é teu. Se não sabe, procura quem pode te ajudar, mas não pode mais comer isso. Dois, suquinho de limão espremido no café da manhã, no almoço e na janta. Tá? Com o café da manhã, com o almoço, com a janta. Faça isso que tende a melhorar. E também aloe vera. Uma colher de sopa 3 vezes ao dia também ajuda, tá? Não consigo ficar sem o café da manhã. Fico como se tivesse abstinência, mãos. Exatamente, porque você está se entupindo de carboidrato o dia inteiro. Não come nada de gordura. E aí, quando o corpo ele está querendo que tu bote gordura, glicose para dentro. Então, isso precisa. Tem como adaptar. Primeiramente, eu limparia alimentos de alta densidade nutricional. Depois entraria com o jejum, tá? Então, por isso que cada caso tem que ser avaliado, tá? Vamos ver aqui. Digamos que a pessoa ela tá Já falamos viciada, sobre né? Ela tá cortisol. viciada, ela tá viciada, ela fica numa abstinência, né? Porque ela tá viciada, o carboidrato, a glicose. Exatamente, exatamente. E aqui, ó, quem toma remédio para pressão alta pode fazer jejum? Deve, tá? Deve fazer. Lembrando Bom que a gente tá dia. falando de Remédio jejum, para porque jejum é bom ansiedade. pra memória, tá, pessoal? Isso. Não, mas não, o jejum é bom para tudo, amigo. Para tudo? Não, Para tudo? claro, é bom para tudo, mas a gente sim, focando na memória, né? Sem Como sombra de exercício dúvida. físico é bom para tudo, como alimentação saudável é bom para tudo, mas assim, principalmente Isso. memória, quer dizer, principalmente não. São coisas que fazem Sim. bem para a memória, além de todos os outros benefícios que a gente já sabe que tem, né? É isso aí. Ó, o Jeff falou que ele tem muita insônia, dorme no máximo 4 horas. Jeff, isso é mais comum do que tu pensa, cara. Faz essa higiene do sono, chá de camomila, chá de mulungu, chá de erva cidreira, tá? Se ainda assim não conseguir, faz a higiene do sono, me chama no estúdio direct e a gente conversa, cara. Mas tem como melhorar. É só começar por aí. Elza, mas se não tomo remédio para dormir, meu cérebro não desliga. Claro, quem é que falou isso? A Elza. Elza, tu tá viciada em remédio para dormir. Precisa desmamar isso daí e se tornar cada vez mais saudável, tá? Tá? Mas assim, aí tem que consultar a pessoa, não tem como fazer, porque assim, ó, tem que entender o que está acontecendo na vida dela, entendeu? Como é que está o metabolismo dela. O médico procura tratar esse hormônio, cortisol. Médico, Giovana, médico da medicina integrativa, tá? Ou da nutrologia, que é o que eu atuo, tá? Vocês só me chamaram no direct. Que a gente tem a possibilidade da consulta online. Vamos ver. Tenho muita ansiedade à noite e insônia. Olha só quanta gente, né, cara? 30% dos brasileiros dormem mal. O que sugere? Chá de erva-cidreira, chá de mulungu, chá de camomila. Faz higiene do sono que não tem errada. Não consegue? Procura o um médico da medicina integrativa ou me chama no direct. Gente, é tão simples arrumar isso. Legal. Ó, legal a gente frisar isso, tá, pessoal?
Como o doutor Rafael falou antes para nós aqui, que agora é possível fazer consulta online agora por causa da pandemia. Então, quem quiser saber mais, quem quiser de repente até marcar uma consulta com o doutor Rafael, nutrólogo de Florianópolis, mais de 10 anos Isso. de experiência, vai lá e chama ele no direct depois da live, conversa com ele, marca uma consulta lá, depois ele manda o Ah, vai 30% ser para um mim, aí da prazer. comissão e tá tudo certo. Vai ser um prazer. Ó, Ana Rita, sou idosa e preciso ganhar músculo. Sem sombra de dúvida, precisa ganhar músculo. Só que você já está menopausada. Teus hormônios estão baixos. Teus hormônios têm que estar saudáveis. Na modulação hormonal decente, tem como melhorar isso. Nossa. Como desinflamar o hipotálamo? Low carb e cetogênica. Calhau, Mônica Calhau, tá? Low carb e cetogênica. Tchau. Vamos ver aqui. Vamos ver. Olá. Vamos ver. Verduras e frutas da estação. As frutas cítricas da estação. A gente não é passarinho para ficar comendo fruto o tempo todo, tá? Quem estiver Melhor assistindo a tirar o gente aí que açúcar. está com Nossa. problema, que tá com problema de memorização, coloque aí a sua dor aí para a gente conversar. Sempre tive dificuldade de assimilar leitura, ouvir história, Não. aprender cálculos, memorizar no modo geral. Saber o que eu poderia melhorar para fazer isso. Se concentra, né? Use adaptógenos, use fitoterápicos que melhoram a memória. Bacopa Monnieri, tu pode utilizar rhodiola rosea, glycyrrhiza glabra. Tudo isso pode te ajudar, tá? Pode repetir para nós, doutor, esses nomes aí? Rhodiola rósea, glicirrhiza glabra, tá? E Bacopa Monnieri. Tudo Isso isso ajuda são bastante. suplementos Fitoterápicos, exatamente. para memória. É isso. Exatamente. Precisa Vamos de ver aqui. receita? Em alguns, é manipulado, em alguns lugares sim, tá? Ok. De qualquer forma, é bom consultar um nutrólogo primeiro, né? Sem sombra, ó, jejum mudou minha vida. Claro que vai mudar para melhor. Esse doutor é maravilhoso. Ai, obrigado, querida. Um beijo grande. Vamos ver aqui. Verdade, o chá é ótimo. Adorando as dicas. Obrigado, gente. Quando tomo melatonina, acordo com dor de cabeça. Porque você pode ter deficiência extrema de dor de melatonina. Então, tome mais cedo, tá? Como eu falei antes, eu tome uma dose melhor. Vamos ver aqui. Qual é a dose recomendada, doutor, de melatonina? Não, individual, cara, individual. Pode ser meio Individual. miligrama, 10, meio miligrama, 10 miligramas, 20 miligramas, depende. E como a pessoa vai saber, então, Tá? qual é a dose que ela tem que tomar? Tem que testar. Tem que testar. É Começa com 1 teste? miligrama, 2, 3, 5. Tem que testar, cara. Eu tinha uma enxaqueca, uma enxaqueca. Faz jejum, corta alimentos inflamatórios, melhora, exatamente. Faço jejum de 18 horas todos os dias. Pode continuar? Deve. Final de semana quer comer um cafezinho da manhã? Come. Vamos ver aqui. A gente está em jejum, né? Eu estou em jejum. Eu sei se o doutor Rafa também está em jejum. O Eu que estou em jejum. eu acho da low carb? Maravilhoso. Maravilhoso. Vamos ver aqui. E finalmente. Porque estudo depois não lembro. Lembro, preciso entender o teu metabolismo por inteiro para explicar como é que é. Gente, vocês têm dúvidas em relação a como melhorar, pode me chamar no direct, tá? Vou ajudar vocês. Mas se vocês só anotar o que eu falei e fazer acontecer, vocês vão ter um absurdo de melhoras, certo? Então é só começar a fazer que não tem errado. Show de bola. Então, resumindo aí, ó, pessoal, dormir bem, fazer exercício físico, se alimentar bem, comer bastante, comer uns 10 abacates por dia, bastante azeite de oliva, brincando, né? Né? Então, sono, exercício, alimentação, né? Exercício, alimentação, ômega 3, sono, curcumina, complexo B, vitamina D. Pega o solzinho 20 minutinhos por dia, das 11 horas ao meio-dia, aquele horário bom, das 11 horas às 2 da tarde. Tudo isso vai ajudar você. Agora, nós temos que frisar o seguinte, claro que tudo isso também não faz milagre, né? Se você se alimenta bem, faz exercício, dorme bem, mas não está estudando direito, está estudando só 5 minutos por dia, você não vai aprender italiano, tá bom? Não vai aprender italiano, né? Para falar italiano, É. tem que estudar muito. Tem que estudar também, tem que estudar todo dia, ver filme italiano, ter um conteúdo Isso. útil, interessante, não ficar estudando Isso. gramática, né? De repente a pessoa assim, não, mas Essa. peraí.
Eu comecei a estudar italiano agora, faço exercício, sempre fiz exercício, sempre me alimentei bem, faço jejum, durmo bem e estou há 3 meses estudando gramática e não aprendo a falar italiano. Não vai aprender, querido, não vai aprender mesmo. Ninguém vai aprender estudando É, gramática. Então tem isso também. exatamente, eu falo inglês, né, fluente, cara. Aprendo ouvindo e praticando, né? E, cara, Show. treinando, né? Então é isso, tem que fazer isso mesmo, tá certo. Ah, legal. É bom tu falar isso porque realmente a audição ela é extremamente importante. É isso que eu uso no meu método com meus alunos, é usar muito, muito, muito a audição. É isso E aí. sempre falar em voz alta também, né? Quem me acompanha nas lives sabe. Beleza, eu acho que era isso então. Se tiver mais algum recado, o doutor quiser aí para a gente finalizar. Cara, Porque até vai dar o tempo aí, o se YouTube, o Instagram ele corta. quiser Desculpa. aí fazer mais uma live, vai ser um prazer. E tamo junto. Show, Conta obrigado. comigo aí. Obrigado pela presença de todos. Não esqueça de compartilhar essa live, gente. Clica no aviãozinho aqui, ó, e manda para o máximo Show. de gente que vocês conseguirem. Show. Compartilhem que não custa nada e faz. Vamos fazer o bem para muita gente aí que está precisando desse tipo de coisa. Tem muita gente que está Exatamente. dormindo mal, que não está se alimentando bem, que não está estudando e não está aprendendo e não sabe por quê. Então, compartilhar não custa nada e vai ajudar muita gente que está precisando, que nem Vamos sabe para às vezes cima. que está precisando, né? Obrigado, doutor Rafael, pela Exatamente. presença, por ter aceitado o nosso convite aí. Obrigado a todos, então, que estiveram com a gente, que estão aí com a gente ao vivo no YouTube, no Facebook, no Instagram. No Instagram a gente está ao vivo aqui, não sei se no YouTube a minha equipe estava tentando botar também no YouTube, não sei se deu certo. E no Facebook também. Ok? Obrigado a Tá todos. bom. E uma Um buona beijo grande, gente. Valeu. giornata. Un bacione. Tchau, tchau. Arrivederci, Tchau, tchau. ragazzi. Ciao, ciao. Arrivederci, ragazzo. Tchau, tchau. Ciao.